Hoje a gente só trabalha com fotografia, estamos com o estúdio iniciado, né? Graças a Deus, até o final do ano já vai estar completo. 2016 a gente começou a namorar e aí a gente foi despertando esse amor pela fotografia. E com o tempo a gente comprou uma câmera, né, de entrada T5, que todo mundo tem com a lente do kit. E aí um amigo nosso chamou a gente para fotografar e daí para frente foi só mais paixão ainda, né? E aí a gente foi se apaixonando pela fotografia, até que um amigo nosso chamou a gente para fotografar um casamento, e aí a gente falou, cara, é isso aqui, é fotografar pessoas, fotografar sentimento, que é o foco disso aqui que a gente gosta. Mas o primeiro trabalho, assim, foi o casamento já, imagina. Era um trabalho por mês, mais ou menos, que a gente fazia, então. A cada 2 meses, É, estava nessa. tava bem escasso, né? Tava um pouco difícil assim de se manter só com a fotografia. Com Sim, certeza. tava. E aí, quando a gente viu o seu curso, né? A gente viu teve a abertura da turma, só que a gente não ficou meio que com receio ali de fazer a aquisição do curso. Porque não já Aí, tinha feito, né? isso, Recente, um a gente já outro fez curso que um não curso valeu de nada. que não tinha Dá muito agregado bom. pra gente. E aí a gente ficou nessa indecisão, nesse impasse. Acabou que as turmas tinha a inscrição da turma encerrou. Só que na outra semana você abriu ainda mais uma foi 2 dias, se não me engano, a turma extra. Aí a gente falou, não, essa aqui a gente vai perder mais não. É a nossa chance, vamos lá. E aí, vocês fizeram o curso, chegaram lá, se depararam com o conteúdo, começaram a assistir, o que que começou a acontecer daí? A partir do momento aí que eu abri o curso, não, foi, é isso aqui mesmo que eu queria e tal, e foi assim, devorando os conteúdos ali, praticamente o dia inteiro, só estudando ali os conteúdos e tal. Em relação ao trabalho de vocês, assim, quando é que vocês começaram a sentir os primeiros impactos, assim, resultados, né? Do tipo, ah, começamos a ficar mais felizes com a qualidade que a gente está conseguindo fazer, os clientes começaram a perceber, como é que foi isso? Quanto tempo, mais ou menos? Foi praticamente já no segundo mês. Um mês Ah, foi depois rápido, do então. curso, a gente já começou a ver o resultado e tal. De graças a Deus que de lá pra cá já foi ladeira acima. Minha agenda começou a encher, né? Graças a Deus, a gente começou a ocupar a agenda. A gente conseguiu aumentar o nosso valor na fotografia. E graças a Deus a gente tá aí até hoje. Esse Esse ano a ano a gente. gente, graças a Deus, a gente conseguiu montar o nosso estúdio, né? Estamos montando, na Ah, verdade, que né? massa! Estão com um Estamos estúdio, montando. então, muito bom. E aí dá pra abrir um escopo maior de trabalho, né? Fazer um acompanhamento, fazer. Isso. Se sentem hoje realizados com o trabalho de vocês? Pô, graças a Deus, sim, a gente se sente realizado, né? A gente sonhava em fazer esse tipo de trabalho quando a gente Edição. começou, tipo de edição e tal. E graças a Deus, a partir do curso a gente conseguiu. Muitos dos nossos clientes hoje a gente pergunta o que foi que você gostou, né? A gente pergunta, o que foi que você gostou da nossa fotografia? Poxa, o que foi, chamou a atenção? Aí muitos deles falam, pô, a edição, velho, que cores incríveis. Galera, muito obrigado. Sucesso para vocês cada vez mais aí na jornada e na trajetória de vocês. Vocês realmente estão com um trabalho muito bonito, merecem os resultados que estão colhendo, os clientes, a qualidade toda que vocês estão imprimindo é muito legal mesmo. Muito, muito legal de ver esse resultado acontecendo assim e rápido, né? Rápido, Sim. 2019, relativamente rápido. Então, continuem nesse caminho aí, sigam trabalhando firmes, que a tendência é cada vez mais a coisa melhorar e crescer. Ai, muito Graças a Deus, obrigada. obrigadão. Obrigada mesmo.